Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Já estamos a chegar ao fim deste debate. É um debate que demonstrou que o Partido Socialista só fala para o show off. É de facto, agora evidenciamos, fizemos uma pergunta, Sr. Deputado Carlos Coelho, que não soube responder, que fugiu à resposta, e eu percebo porquê, Sr. Deputado. Primeiro, Sr. Deputado, o Sr. Deputado não tem culpa do que faz o seu partido a nível nacional, é claro, mas apoia e é conivente com o seu partido a nível nacional nesta matéria. É o IRS Jovem que foi bloqueado durante 3 anos pelo Partido Socialista e não quis resolver esta matéria. Sr. Deputado, é claro que não quis responder. Sr. Deputado, não está resolvido, Sr. Deputado, não está resolvido em todas as categorias. Senhores deputados, vamos ouvir o Sr. Deputado Carlos Fernandes, do PSD. Sr. Deputado, não está resolvido para todas as categorias. Sr. Deputado, tenha calma. Se queria falar do IRS Jovem, os senhores deputados que representam a JS podiam ter falado, mas não deixaram tempo e não tenho culpa, senhores deputados. Senhores deputados, que falem no seu partido. Nós não temos culpa que não tenham sido autorizados. E mais, o Partido Socialista, o deputado Carlos Coelho, também não respondeu pelo facto do seu partido ser, liderar a nível nacional, ser o partido que durante o seu governo foi o partido com mais greves em Portugal. E o senhor deputado Ricardo Lume orgulha-se nesta matéria. Deu a mão ao Partido Socialista durante 6 anos. O senhor deputado Ricardo Lume fica feliz porque a marca do Partido Comunista nessa governação foi deixar o país com mais greves em Portugal. Este é o orgulho para o Partido Comunista. Mas, senhoras e senhores deputados, voltando à matéria dos falsos recibos verdes, há um trabalho que está a ser feito no terreno. Há um trabalho por parte da Inspeção Regional do Trabalho e os números não mentem, Sr. Deputado Ricardo Lume, e sabe e bem disto. Não é preciso apresentar este plano que até o próprio PS não conseguiu argumentar porque é que apoiam este plano quando há números que a Sra. Deputada Olga Fernandes até referiu os números e sabe que são muito bons. E a Sra. Deputada sabe, porque sabe o que eu estou a falar, e a Sra. Deputada sabe desta matéria também, porque tem muito conhecimento sobre isto. Mas, senhoras e senhores deputados, fica claro no dia de hoje, estamos a fazer um grande trabalho nesta matéria, que ainda há coisa por fazer, mas que é a denúncia, que são os trabalhadores, são as pessoas que têm que denunciar para a Inspeção Regional do Trabalho continuar a trabalhar nesta matéria e, como já evidenciamos, os números falam por si só e nesta matéria ficamos descansados.